com o astro do cinema Channing Tatum, Anjos da Lei 2 ganhou um novo trailer após ter divulgado um comercial para a TV. Por aqui, a produção chegará nos cinemas no dia 4 de julho. You do realize you just destroyed half of Metro City Port. I kind of see it as the port is half not destroyed.